Meu nome é Samuel Couto, sou gerente editorial da HarperCollins Brasil. Quero agradecer a presença aí de todo mundo. Vou ser breve, porque as estrelas estão aqui do meu lado, mas obviamente estamos aqui para falar um pouco sobre Tolkien, J.R.R. Tolkien, autor que a partir de 2018 passou a ser publicado no Brasil pela HarperCollins Brasil. No final eu vou falar um pouquinho mais sobre os livros que estamos publicando, as coisas que já tem aqui na feira, a gente vai ter um sorteio também, mas tem um videozinho aqui para começar que vai apresentar os palestrantes e falar um pouco do que a gente vai falar hoje à noite, tá bom? Então, vamos lá. Olhar os vídeos nos cantos. Olá, amigos, tudo bem com vocês? Eu sou o Sérgio Ramos, do canal Tolkien Talk, e eu vou trocar duas palavrinhas com vocês antes do bate-papo que vai rolar com os convidados que estão aí. Antes de mais nada, parabéns à Bienal do Livro de 2018 por abrir o espaço para falarmos sobre o maior autor de fantasia do século XX. E queremos dar as boas-vindas à editora HarperCollins Brasil por estar iniciando com dedicação e firmeza a publicar as obras do autor em nosso país. Quando se fala em J.R.R. Tolkien, muitas pessoas já pensam logo em elfos, hobbits, orcs, trolls, criaturas voadoras, magia e batalhas sanguinárias. À primeira vista, muitas pessoas torcem o nariz para tudo isso, afirmando que não passa de uma diversão, um passatempo, e que o mundo real é diferente. De que adiantaria eu ler sobre acontecimentos ou seres fantásticos de um mundo mitológico, sendo que aqui, no mundo real, eu tenho que ir trabalhar, aguentar meu chefe, cuidar dos filhos, pagar boletos? Será que toda essa coisa de viver no mundo da fantasia é apenas uma fuga da realidade? Vamos ver no bate-papo de hoje que essa ideia está muito longe da verdade. Tolkien, o renomado professor de Oxford, era um medievalista e um profundo conhecedor dos contos de fadas. Não aquelas historinhas relegadas ao quarto das crianças para fazê-las dormir à noite, mas aos verdadeiros contos de fadas, histórias que ensinaram gerações lições de valor, moralidade, perseverança, virtude e resiliência. Muito mais do que um mero entretenimento, são histórias que nos ensinam a sermos melhores seres humanos, a despeito de haver dragões, elfos ou o Senhor do Escuro. O desafio maior do que eu enfrentar uma besta colossal é eu ser o melhor que eu puder no meu dia a dia, enfrentando os problemas que aparecem com serenidade e em solidariedade aos outros. Tudo isso pode ser aprendido e absorvido através dos contos de fadas e das mitologias. E Tolkien era um grande mestre nisso. Para conduzir então esse bate-papo, estão diante de vocês a Cristina Casagrande, formada em Jornalismo e Letras. Ela defendeu sua tese de mestrado na USP com o tema A Amizade em O Senhor dos Anéis, e hoje é doutoranda em Estudos Comparados de Literaturas com ênfase em Tolkien. Além disso, ela é uma elfa. César Machado, publicitário, e assim como eu, é tolkienista há cerca de 2 décadas. Apresentador do canal Tolkien Talk, palestrante e um verdadeiro hobbit do condado. Alexandre Azevedo, designer e diretor de arte do canal Tolkien Talk. Tolkienista de longa data e tem trabalhado com a editora HarperCollins Brasil em projetos gráficos dos livros de Tolkien, já iniciando com o próximo lançamento, A Queda de Gondolin. Lá na Terra-média, ele é um artífice élfico do reino de Eregion. O Rafael Soares, o apresentador do canal O Bolseiro, o nosso amigo hobbit e parceiro da HarperCollins Brasil. E o Samuel Couto, o gerente editorial da HarperCollins Brasil e o editor de J.R.R. Tolkien em nosso país. Ele é o comandante das tropas de Gondor, que encabeça as publicações da Terra-média por aqui. Obrigado a todos que compareceram hoje, e eu espero que vocês tenham uma conversa bem agradável. Até a próxima e um abraço! Ellen Silanumenomente Elvo. Eu queria começar essa conversa com a gente falando um pouquinho sobre o fairy, que é esse termo que o Tolkien fala lá no ensaio sobre contos de fadas, On Fairy Stories, que se refere ao reino encantado, né? A gente traduz aqui como reino encantado, belo reino, não sei como que vai ser a próxima tradução, né, Samuel? Estamos na expectativa. Mas a última tradução era reino encantado. O que é esse reino encantado, esse lugar da fantasia? Na verdade, a gente pensa reino encantado, ai, passarinhos cantando, borboletinhas, mas Tolkien vai dizer que não. Que esse fairy, na verdade, é um lugar que é entrar no fairy, entrar no reino perigoso.
De fato, tem lugares muito bonitos, lugares emocionantes, que nos tocam, que nos encantam, mas tem também muito contraste. Tem tristeza e alegria, tem feiura e beleza, tem medo e tem coragem. E ele aplica muito esses conceitos nos seus escritos, né? Especialmente no Senhor dos Anéis. Então, eu queria recordar um pedacinho, né? Lá no começo, na Sociedade do Anel, no terceiro capítulo, 3, não é demais, quando Frodo resolve sair do bolsão e vai para a Terra dos Books, na companhia do Sam e do Pippin, ainda o Merry não estava com eles, e o Gandalf tinha sumido, para variar, né? Então, já começava aquele medinho. E ele lembra, né? Ele começa a sentir a espinha dele, começa, né, aquele frio na espinha, e ele começa a perceber que ele está saindo da sua zona de conforto e que ali ele espera uma série de perigos. Ele se recorda de um trechinho que o Bilbo dizia, na verdade a gente sabe que é o The World Goes Ever On, que é um poema do Bilbo, mas na memória do Frodo ele não se lembra muito bem, mas ele começa a recitar. E ele começa a contar para os amigos as impressões dessa parte desse poema. E ele diz assim, que o Bilbo dizia para ele: é perigoso sair porta fora, Frodo. Você pisa na estrada e se não controlar seus pés, não há como saber até onde você pode ser levado. Você percebe que é exatamente esse caminho que atravessa a Floresta das Trevas. E que se você deixar, poderá levar você até a Montanha Solitária e muito mais além, e para lugares piores. Então, ele já mostra todo esse perigo que existe no Reino Encantado. É bom lembrar que nesse Reino Encantado tem tudo que a gente tem aqui. Tem céu, tem estrela, tem árvores, tem tudo que tem no que ele chama de mundo primário. Mas tem um pouquinho mais, tem além. Esse além, na literatura fantástica, a gente chama de insólito. E o Tolkien chama de maravilhamento, que é justamente os elfos, os dragões, os trolls, e assim vai. Só que o Tolkien, ele nunca acreditou que isso é simplesmente um escapismo, é uma mentira. Na verdade, ele acredita que é uma forma de você conhecer mais e melhor a verdade. Então, quando a gente fala assim, isso é mito, o Tolkien quer dizer, então isso é muito verdade. E assim a gente vai aprendendo. Tem uma passagem que eu não vou ler aqui, porque eu acho que a gente vai aproveitar tanto, mas tem uma passagem que o Sam... Ele é um hobbit bem simples, né? Ele é um jardineiro, ele senta com seus colegas, que tem o mesmo padrão social que eles. Ele está no Dragão Verde, que é uma taverna lá no condado. E aí ele conversa, até de Ruivel meio que lidera essa conversa contra o Sam. O Sam falando assim, eu gostaria de conhecer elfos, eu gostaria de conhecer essas histórias que o Bilbo me contava. Ele fala assim, o Bilbo está doido, o Frodo está ficando também, o Ted fala. E o Sam não, o Sam ele tem esse amor à verdade. Ele, apesar de ser um hobbit mais humilde, ele aprendeu com o Frodo, com o Bilbo, que são hobbits mais cultos, eles tiveram uma educação meio élfica. Ele aprendeu que existe esse universo. Então a gente vê que o condado, na verdade, está numa bolha. E eles jurando, rindo da cara do Sam. Tá bom, Sam, então vai acreditar, senta lá, né? Mas na verdade, o Sam estava mais aberto para a verdade do que eles, e eles estavam lá. Quadradinhos. Então, toda vez que a gente for ler assim, O Senhor dos Anéis, Tolkien, etc., e alguém fazer troça da gente, a gente dá aquela risadinha de canto, lembra, tá bom, tá de ruivão. Porque, na verdade, a fantasia, ela nos leva a conhecer nós mesmos. Ela fala muito do que toca mais fundo na nossa alma. E é por isso que ela fala muito sobre a verdade, e é por isso que ela encanta tanto. Porque ela conta sobre a gente sem ferir, ela é convidativa. A fantasia ela está no plano da imaginação. O Tolkien era um cara muito religioso, né? Especificamente ele era católico. Quando ele escreveu O Senhor dos Anéis, ele não se deu conta disso, mas quando ele revisou, ele percebeu que existia muito da fé católica dele ali. E ele percebeu que, ele colocou isso no ensaio sobre contos de fadas, que ele como autor, na verdade, ele era um subcriador. Ele estava abaixo do Criador, né, Deus, e a partir dessa posição humilde dele, ele bebia um pouco dessa sabedoria divina, que é o Criador. Então, ele saboreando, né, a sabedoria vem, dentro da palavra sabedoria tem a palavra sabor, é saborear um pouco da inteligência divina. Então, ele tinha esse dom especial de saborear isso e de trazer isso para as palavras. E nós, leitores, somos convidados a saborear isso também.
E para finalizar a minha parte, é importante a gente ter em mente que isso era uma questão de, era uma posição de resistência do Tolkien, não só o Tolkien, mas o C.S. Lewis e outros amigos dele, que pensavam nesse perigo que a modernidade nos traz, né, do racionalismo exacerbado, que é tão importante a gente resgatar os valores antigos, os valores medievais. Era por esse caminho que eles iam nessa cultura de resistência. Bom, pessoal, eu sou o Alexandre, eu sou designer, estou junto com o César e o pessoal do Tolkien Talk. Estou fazendo alguns trabalhos para HarperCollins também agora, nessa empreitada aí de Tolkien, a convite do Samuel. E o que me cabe desse assunto aqui, que a gente vai discutir hoje, é falar um pouquinho do que seria esse caldeirão de histórias, né? O Tolkien acreditava que para você criar uma boa história, você precisa de bons ingredientes, né? Tem uma pequena passagem do Sam falando com o Frodo quando eles estão nas escadarias de Kirith Ungol, né, para entrar em Mordor, que ilustra um pouquinho o que é ingrediente para o Tolkien, né? Então o Sam fala assim: fico imaginando se seremos colocados em canções e histórias. Estamos numa, é claro, mas quero dizer, transformados em palavras, o senhor sabe, contadas perto da lareira, ou lidas de grandes livros com letras pretas e vermelhas, anos e anos depois. É muito interessante, né, porque aqui, nesse pequeno uso de metalinguagem, né, onde o personagem da história fala da leitura da própria história, o Sam já deu a letra para o que podem ser esses ingredientes, né? Então, eu fui no dicionário, porque eu gosto muito disso, né, de trabalhar com o significado real das palavras, e fui ver o significado de algumas dessas palavras que, né, seriam esses ingredientes para o grande caldeirão. Então, mito, por exemplo, como a Cris estava falando, né, tem vários significados no dicionário. Eu peguei esse porque eu acho que encaixa perfeitamente com o que era o mito para o Tolkien, né? Então, é um relato que, sob forma alegórica, deixa entrever um fato natural, histórico ou filosófico. Isso é muito interessante mesmo, né? Porque é através do estudo dos mitos que você começa a conhecer a cultura de um povo, né? Começa a conhecer os hábitos de um povo. E isso, o Tolkien era muito entusiasta desse tipo de ideia, né? Ele, você pode chegar a conhecer a história de um povo com muito mais força lendo a mitologia dele do que indo ler um livro de história, porque no livro de história o historiador foi parcial, né? O outro é literatura, arte de compor escritos em prosa ou em verso de acordo com determinados princípios teóricos ou práticos, e a história das obras literárias do espírito humano. Então, se a gente vai considerar que a literatura é um dos ingredientes desse sopão, ela tem um porquê de estar aí, né? A gente já fala dela já já. E a história, conjunto de fatos ou acontecimentos relevantes ocorridos no passado da humanidade, destacando-se época, local e dados importantes. Ué, mas não é lendo mito que eu vou saber mais sobre a história? Sim. Mas aqui a gente está falando do fato histórico, né, de algo que aconteceu. E isso é ricamente explorado pelo Tolkien na mitologia que ele criou, né? Ele traz uma relação disso em diversos momentos da história que trazem uma verossimilhança para o negócio. Mas isso o César vai falar depois com mais calma, né? E vem tudo. Opa! Oi, aqui. E isso tudo, né, pro Tolkien acabou. Opa, peraí. Troquei, pronto. Isso tudo acabou vindo por quê? Porque ele realmente teve uma sólida base literária desde a infância. Então, ele leu muito a vida inteira, foi um estudioso, só que isso começou desde pequeno, né? Ele leu os grandes clássicos adaptados para a idade dele, ele leu história de índio americano que ele gostava, ele leu contos de fadas, na própria biografia que está saindo aí pela HarperCollins agora,
tem um trecho interessante onde fala que ele foi tentar escrever a primeira história dele aos 7 anos, né? Então ele sempre bebeu muito da literatura, né? Só que depois, conforme ele foi crescendo e foi estudando, foi conhecendo um pouco mais da vida e foi se direcionando, né, para esse mundo mitológico, para esses estudos de língua, etc., ele foi ler o Kalevala no original, né? O Kalevala são poemas épicos da Finlândia, que foram compilados como uma história só no século XIX. Né? Ele leu o Eda em prosa e em verso, né, que são poemas do século XIII, que giram em torno de mitologia germânica e tal, e, claro, o ciclo arturiano. Né? E aqui tem um pormenor muito interessante, porque o Tolkien, ele criou uma mitologia própria, né, que ele almejava fazer para a Inglaterra, porque a Inglaterra era muito pobre mitologicamente em relação a outras culturas. Né? Ele ficava muito triste de ver que o que tinha de inglês da Inglaterra está no círculo arturiano. Só que, mesmo essas coisas que estão em inglês, elas vêm de outros lugares. Né? Então, os saxões, etc. e tal. Então, isso tudo foi entrando nesse caldeirão, né? Fazendo essa sopa toda aí. Né? E o que, que é interessante? É que o resultado disso é que ele criou uma mitologia que é consistente e coerente, porque tudo se amarra, né? Tá tudo certo. Você lê e parece que você está lendo uma mitologia de um povo que existiu, né? Do mesmo jeito que os gregos fizeram os deuses, os titãs, etc., o Tolkien fez os elfos, fez os Valar, né? Os hobbits, os anões. Algumas coisas puxou de outras mitologias, isso acaba trazendo até um pouco mais de verossimilhança mesmo com o que é fato histórico, né? E o que é o real mesmo ali, beleza, isso aí tudo ok, né? Parte dos ingredientes e tal. Mas o prato principal ali, o ingrediente principal da sopa, é que ela tem um significado profundo, que busca aproximar quem lê do que o Tolkien chama de verdade com V maiúsculo, né? Então, assim, tem um porquê. Né? Você lê e você percebe que aquilo é bom. Ah, não, mas então os personagens estão ali e tem o bom e o mal. Ah, pô, é maniqueísta. Não, não é, né? Existe um conflito, existe um negócio muito profundo, né? E é isso que acaba aproximando mesmo quem lê Tolkien da verdade. Agora, é interessante, ele deixou, com tudo isso que ele fez pra gente, um legado de amor pelas línguas, pelo mito e pelas boas histórias. Então, quem lê Tolkien tem que se preparar, cara, porque você vai começar a ver séries depois, você vai começar a ler livros, você vai começar a assistir filmes que você vai achar fraco, né? Você vai olhar e vai falar, pô, mas, sei lá, tá meio rasinho isso aqui, essa história eu já vi mil vezes, bagulho chato e tal. É porque você teve contato com um negócio muito bom, né? Ah, então a felicidade está só em Tolkien. Não, não está, né? A gente tem outras coisas bacanas, né? Quem lê Tolkien acaba naturalmente ficando mais ligado mesmo em coisas boas que vão saindo. E tem, cara, né? Referências boas mesmo. Tanto coisas que não tiveram nada a ver com o Tolkien, quanto outras referências que são inspiradas direto ou indiretamente em Tolkien, né? Então, você tem jogos, você tem filmes, você tem outros livros fantásticos que vieram depois dessa mitologia super encorpada aí do Tolkien, né? E que buscam trazer alguma coisa. Ah, mas você botou um pôster do Star Wars aí na tela, né? Então, é porque, sim, é uma saga. Também tem um negócio profundo. E o George Lucas também foi leitor de Tolkien. Né? Então é um negócio fantástico, onde tudo se amarra. E eu fico por aqui e passo a bola agora para o Rafa. Boa noite, galera. Sou Rafael, como foi falado, do canal Bolseiro. Muito obrigado porque vocês vieram essa noite. Tolkien ensina muitas coisas, muitos valores, muitos princípios através da obra dele, de tudo que foi falado, né? E eu gostaria de falar um pouco sobre um valor que engrandece e edifica muito o homem, um princípio também, que seria a amizade,
né, presente, que é muito presente. Tolkien, ele valorizava tanto a amizade que ela é muito presente em suas obras e também na sua vida pessoal. E na obra do Tolkien, eu gostaria de usar um exemplo, foi falado bastante aqui sobre o Sam, e esse é um exemplo mais popular aí, que eu posso dizer, a amizade entre o Frodo e o Sam, né? E essa amizade realmente ela expressa, né, o amor, ela contém ali o amor, mas não é um amor, às vezes a gente vê nos filmes um pouco meloso, aí você fala, ah, isso é nos filmes, né, nos livros, né? E é um amor intenso, é um amor que é, eu costumo chamar, pegando na palavra no grego, o grego que destrincha o amor em pelo menos quatro tipos de amores. Hoje, no português, no inglês, a gente usa uma palavra só para descrever amor, né? Você fala que você ama o seu pai e, ao mesmo tempo, você ama pizza. Parece que é uma coisa só. Mas no grego, não, é dividido isso. E o amor que, às vezes, parece e não é dessa amizade, que é o amor eros, é um amor erótico, não existe isso. Mas existe um amor chamado filéu, que é o amor de amigo mesmo. E esse amor de amigo, às vezes é tão íntimo que parece outra coisa, mas não é, tá? Então eu vou ler um trechinho rapidamente aqui, dos livros, mostrando esse amor aqui. Está nas Duas Torres, no capítulo 4, de Ervas e Coelho Cozido. O rosto de Frodo estava tranquilo, as marcas do medo e da preocupação haviam sumido, mas parecia velho, velho e bonito, como se o cinzelar dos anos agora se revelasse em muitas linhas finas que antes estiveram escondidas, embora a identidade do rosto não estivesse alterada. Não que Sam colocasse as coisas para si mesmo desse modo. Balançou a cabeça como se as palavras lhe parecessem inúteis e murmurou: "Eu o amo. Ele é assim e algumas vezes isso se manifesta de alguma forma, mas eu o amo, quer isso aconteça ou não." Então isso é bem expresso nas obras do Tolkien, tem vários exemplos de amizade, né, que o tempo não nos permite contar, mas quem lê e quem irá ler as obras do Tolkien vai perceber essa amizade muito presente ali nos personagens, nas histórias. Mas essa amizade não é apenas na escrita, mas também na prática, algo que ele vivia. E a grande amizade do Tolkien era a amizade com o C.S. Lewis. E também houve muito encorajamento, principalmente ali da parte do Lewis em relação ao Tolkien, né? E um exemplo disso o próprio Senhor dos Anéis, a obra do Senhor dos Anéis. O Lewis teve uma grande parcela ali de encorajamento em relação ao Tolkien, né? E o próprio Tolkien declara isso, está no livro Dom da Amizade, vocês podem conferir depois, lançado pela HarperCollins, esse trechinho aqui que o Tolkien fala assim: "A dívida impagável que devo a ele não foi influência, como se compreende normalmente, mas sim puro encorajamento. Por muito tempo ele foi a minha única plateia. Não fossem seu interesse e avidez incessante por mais, eu jamais teria levado o Senhor dos Anéis a uma conclusão." Então, graças ao Lewis, nós temos aí a obra publicada do Senhor dos Anéis, devido a essa amizade. E o Tolkien também influenciava Lewis de diversas maneiras. Uma delas é a influência espiritual, né? O Lewis, ele era ateu, né? Estava ligado ali a algo que ele chamava de naturalismo, né? E um pouco tempo depois, né, cerca de 5 anos depois que ele conheceu Tolkien, convivendo com Tolkien, conversando com ele, teve um momento específico na Edson's Walk, ali em Oxford, que eles conversaram sobre isso, sobre religião, sobre cristianismo, sobre Deus, sobre Jesus, e naquele momento o Lewis se converteu ao cristianismo, né? Ele passou a acreditar em Deus e em Cristo, né? Por quê? Por causa de uma influência do Tolkien, né? E só poderia ser Tolkien para influenciar. Você imagina como que você vai convencer um filósofo formado, professor,
um outro nível de cabeça, um outro nível, né, de pensamento. Como que você vai convencer ele sobre isso, né? E só poderia ser o próprio Tolkien para convencer isso daí. Então, essa é uma das formas de influência e de edificação que essa amizade teve. E por causa disso, o Lewis publicou, né, dezenas de livros aí relacionados ao cristianismo. Ele virou um apologista e um teólogo popular, né, a partir desse momento aí. Temos diversos livros também lançados aí pela Thomas Nelson Brasil, relacionados ao cristianismo, como, por exemplo, Cartas de um Diabo ao Seu Aprendiz, Cristianismo Puro e Simples, né? Tem outros como Milagres, Lendo os Salmos. Tudo isso porque houve um dia ali em 1931 que Lewis foi influenciado pelo seu grande amigo Tolkien. E para finalizar, eu queria falar que possamos receber intensamente esses princípios e valores como a amizade e o amor que nos tornam pessoas melhores. Obrigado. Boa noite, meu nome é César Machado e junto com o Sérgio, que vocês viram no vídeo, fundamos o Tolkien Talk, né, que é um canal que estuda todos os aspectos. Alguns de vocês aqui devem conhecer o canal, quem não conhece, está aqui o convite. É um trabalho feito com muito carinho, acho que vocês vão gostar bastante. Bom, eu normalmente falo de pé, então eu vou falar um pouquinho de pé aqui. Acho que até me deram um microfone sem fio já pensando nisso, né? Já foi uma predisposição. Pois bem, eu tenho minhas fichinhas aqui de auditório e eu fiquei por último porque eu costumo gastar tempo dos outros. Então, eu só posso gastar o meu agora, né? E um pouco do de vocês. Pois bem, aqui na sequência dos assuntos, muita coisa foi dita, peças de um todo. E como eu posso fazer uma costura entre tudo isso? Eu vou pegar as peças de todo mundo e, usando um martelo mágico, eu vou construir uma porta. Uma porta parecida com o do Hobbit. Mas cuidado, porque uma vez que você passar por ela, nunca mais você será a mesma pessoa. Cabe a você abri-la ou não, mas se você abrir, você vai cair no Fairy, que é o mundo encantado das fadas. E quando Tolkien fala de fadas, ele fala elfos. É estranho imaginar que fadas e elfos são a mesma coisa, mas para o Tolkien, sim, eles são a mesma coisa. Cristina falou, agora há pouco, do poder do mito e todas as verdades e valores que ele transmite, né? Como ele é um misto de perigo e de beleza no mundo dos elfos. O Alexandre falou da sopa, que você precisa de muitos ingredientes para fazer uma boa sopa. E mais importante do que isso, você tem que ter o cozimento certo. Todo bom cozinheiro sabe que tem um tempo para aquilo ficar pronto. Pois bem, isso é feito de inspirações, de influências. Você, em qualquer parte da sua vida profissional, você sempre pega uma referência. Bons jogadores de futebol se espelham em outros. Bons escritores se espelham em outros. É disso que Tolkien fala quando fala desta sopa. E conforme você vai envelhecendo, você só vai melhorando aquilo. A experiência vai te fazendo mais sábio. Em geral. Sejam assim, por favor. Eu estou tentando. Pois bem, o sabor dessa sopa é um sabor fantástico, chamado maravilhamento. Esse maravilhamento, ele vem em forma dos mitos, que a Cristina falou, mas também ele vem das relações construídas, como a amizade, que o Rafael falou muito bem aqui. Como que Tolkien conseguiu unir tudo isso? O mito, a verdade, a sopa, maravilhamento, através de uma história, através de um mito. Ele fazia a mitopeia junto com Lewis e outros escritores. A Rowling, do Harry Potter, trabalha nisso também.
ela passa, através da história dela, uma série de coisas que ela acredita serem benéficas. A diferença é que o Hobbit está aí há 80 anos e continua lindo, da mesma forma. É uma verdade tanto. Né? 80 anos que o Bilbo, barrigudinho, pés peludos, saiu correndo porta fora. Por isso que eu digo, cuidado com a porta. Bom, o grande feito do Tolkien e de quem é um criador de mitos é jogar um feitiço em vocês. De repente você não consegue parar de ler uma página atrás da outra. E além de uma página atrás da outra, são as perguntas que se formam. Mas por que que fulano fez isso? Mas como que aconteceu aquilo? Pois bem, quando você começa a se perguntar, ferrou. Ele já te amarrou. E você não tem como sair. E você sempre vai querer voltar para o mundo das fadas. Já era, está sob o feitiço. E eu vou dizer, é muito bom. Lá você só vai ter valores, coisas boas e que você traz para a sua vida. Pois bem, para fazer isso, para te capturar, Tolkien e os outros autores de mitos, eles usam elementos do mundo que a gente tem e transformam eles em outros. Através do mito, o cavalo vira um unicórnio. Todo mundo gosta de unicórnios. Eles são coloridos, eles têm mágica. Vende. Tem um monte de gente que compra coisas de unicórnio. Alguém teve que criar um unicórnio. Não é? Alguém olhou para um cavalo e pensou, isso com um chifre e uns pozinhos ia ficar muito legal. E alguém falou, e se eu colocar umas asas? E se eu tiver um cavalo alado? É muito legal. E é isso que a gente tem que fazer. É assim que o jogador de futebol faz aquele drible que ninguém espera. Quando ele pensa além. E se eu jogar a bola desse jeito? E se o arquiteto fizer de tal forma? Se todo mundo construísse os prédios iguais, a gente não teria um Calatrava que faz um prédio que é todo torcido. A gente não teria muita coisa bonita. Não teríamos a Torre Eiffel, por exemplo. A gente precisa de fantasia para fazer o mundo mais bonito. Por quê? Porque se lá a gente vê maravilhas, a gente começa a criar aqui também. E lá, uma vez imersos, nós estamos... Eu tenho que ficar dando um alô para o meu amigo ali, porque a gente não tem o controlinho remoto aqui. Nós estamos nesse mundo sobre a magia. E a magia, para Tolkien, ele chamava destreza élfica. Ele fala que é um jeito que os elfos... As espadas dos elfos não ficam azuis quando chegam os inimigos. Elas cortam com frieza. As flechas acertam os lugares certos. Quando Tolkien fala da destreza élfica, é justamente essa mágica que todos aqui podem fazer nos seus respectivos trabalhos, em menor grau. Mas na literatura, você maximiza isso. Tolkien fazia um conceito que Ronald Kirmese, um famoso tradutor das obras de Tolkien, né, muito antigo, um tolkienista de mais de 38 anos, ele fala que existe um conceito chamado tridimensionalidade. Ele tentou explicar por que que Tolkien puxa tanta gente. E ele chegou no seguinte, ele entende que a primeira coisa que chama a atenção é uma vasta linha do tempo. Vocês estão vendo aí na marca d'água os Argonath, que são os pilares dos reis, né? Quando Aragorn passa por ali com os hobbits, e ele fala de muitas eras antes que os Argonath foram construídas, você fala, isso foi há muito tempo. E quando o tempo é incontável, isso é uma tentação. Você quer saber mais, você fica flutuando naquilo. É inebriante. Mas quando foi? Quem foi? Como foi? Aí já era. Então, na vasta linha do tempo, você tem isso. Você tem uma coisa que te envolve de uma estranheza cativante. Você acha estranho e ainda gosta. O segundo aspecto são a diversidade de temas. Você olha para Tolkien e pensa o seguinte, como o homem conseguiu criar tanta coisa junta? Pois bem, ele fez o seguinte, ele criou botânica, artes,
música, arquitetura, costumes, raças, línguas, diversos assuntos. Quando você começa a gostar de um, ele te dá outro. Eu falo que é como numa doceria. E alguém fala para você, pode comer o que quiser. Você fica até meio perdido. Você não sabe qual escolher. E depois de experimentar muito, só que você demora muito tempo, você acaba entendendo quais são os gostos que mais te atraem. Né? No resumo, Tolkien sabia o que estava fazendo mesmo. Para te cativar, para te maravilhar, né? Para te encantar. Mas ainda tem um terceiro, que é a profundidade e detalhamento. Não basta o homem falar meia dúzia de palavras. Ele fez uma gramática para aquela língua. Só que ele não fez uma com gramática. Ele fez 2, 3, 4, 5, 6, 10 línguas, pelo menos. E quando você quer saber dela, tem mais. E quando você quer saber de costumes de um povo, tem mais. Então ele te joga numa infinidade de tempo, você não sabe mais onde você está. Desculpa, não era um ok. Chegarei nos provérbios ainda. Então ele te joga numa vasta linha do tempo, te dá um monte de assunto e ainda aprofunda nele. É sensacional, não é verdade? Mas por que o Tolkien fazia isso? Porque ele queria te passar as verdades que ele acreditava. E aí ele coloca essas verdades nas palavras das pessoas que vivem naquele mundo. Então, quando você escuta o Gandalf falando uma beleza, alguma coisa que te toca, que te comove, é o Tolkien falando para você algo que ele acredita. Quando ele fala do amor, como o Rafael deu essa linda passagem do amor, é porque o Tolkien acreditava naquilo. É lindo ver isso. É uma crença, uma profunda convicção. Um dos provérbios que é muito famoso, né, é quando o Frodo pergunta, ou pelo menos fala, por que Bilbo não matou Gollum? E o Gandalf responde para ele, muitos que vivem merecem morrer. Alguns que morrem merecem viver. Você pode dar-lhes a vida? Então não seja tão ávido para julgar e condenar alguém à morte. Pois os mesmos, os mais sábios, não podem ver os dois lados. Eu resumo isso em misericórdia. É impressionante como ele conseguia colocar isso página atrás de página. Se você pegar uma página do Senhor dos Anéis, o que tem dali, dá para você fazer uma tese de doutorado. É por isso que Bilbo Bolseiro continua 80 anos correndo nas casas dos outros. E vai continuar por mais 80. Mil. Nessa profundidade do tempo. Outra frase que eu gosto muito do Gandalf, famosíssima. Tudo o que temos de decidir é o que fazer com o tempo que nos é dado. Isso é livre-arbítrio. Você tem as suas decisões. Não culpe os outros pelos seus erros. Se você vai colocar as palavras de alguém na sua boca ou indicar que eles são os responsáveis pelas suas ações, desculpe. Tolkien não achava isso e eu também não acho. Então, sejamos também autônomos na forma de escolher e de apontar as consequências daquilo. Ainda bem que Bilbo não matou Gollum. Senão a Terra-média não existiria. Foi a misericórdia. E uma em élfico, que é o meu ponto fraco, meu élfico é péssimo, no condado nós não falamos muito. Eu estou ficando mais anão, na verdade, né, com a barba. Tem uma muito bonita, que chama Elen Silá Lumen Omentievo, que é uma estrela brilha na hora do nosso encontro. Olha que lindo. Eu penso nisso quando você tem aqueles felizes encontros. Quantas vezes na vida a gente não fala, topei com tal pessoa e dali nasceu algo? Um caso de amor, uma amizade, aquele emprego que você precisava, aquela pessoa que foi importante para você naquele período. Eu acho que sempre tem uma estrela brilhando. Às vezes a gente não consegue enxergar ela, com muita nuvem. Mas tem uma passagem em Mordor, que o Sam olha para o céu
e ele vê uma estrelinha brilhar. E ele entende que não estava sozinho. Você vê que isso foi dito no começo da Sociedade do Anel, e lá no retorno do rei ele reverbera, ele tem um eco. Convenhamos, é lindo demais. Pois bem, Tolkien já afirmava de forma profética que existiriam dois tipos de leitores da sua obra. Os que leriam, terminariam e falaram, gostei, bacana, e passariam para outro livro. De alguma forma eles poderiam ter absorvido essas belezas, os valores dos mitos, né? Mas teriam um outro, o tipo maluco, tipo eu, tipo muitos de vocês, que lê alguma coisa e fala, eu quero mais isso aqui. Eu quero, não, mas daquilo também. Aí quando você vai ver, você já está na doceria, deitado no chão, passando mal, quando você comeu. É com a leitura, né? Então, não se atenha a, meu Deus, Tolkien é complexo, tem muita coisa. A gente no canal, a gente faz estudos, porque é uma forma de degustar. Mas não se atenha a isso, leia despreocupadamente. Satisfaça-se. Seja apenas feliz lendo uma boa história. Ela pode te trazer satisfação. Como escutar uma boa música. Os músicos escutam a música pensando em todos os detalhes do instrumento. O leigo apenas gosta. Pensamos que todo bom livro é como uma boa música. Não se preocupe em saber de tudo ali. Com o tempo você vai entrando e entendendo melhor a Terra-média. Eu acho que eu estou prestes a explorar o tempo, mas eu vou concluir. Pessoal, eu convido vocês que não leram Tolkien a dar o primeiro passo na Terra-média. Tomando cuidado, é claro. Pois bem, eu peço então que vocês venham conosco espalhar a fantasia. Muito obrigado. Bom, primeiro agradecer aqui aos nossos palestrantes. São pessoas que conhecem profundamente a obra, mas mais do que qualquer outra coisa, acho que são pessoas que têm paixão pela obra de Tolkien e compartilham do mesmo sonho que eu acho que nós, da HarperCollins, partilhamos. De ver o Tolkien cada vez mais expressivo no país, cada vez mais pessoas interessadas e, uma coisa que a gente tem falado bastante, e é sempre bom reiterar, de abrirmos mais e mais portas de acesso ao Tolkien. Né? A discussão aqui era sobre uma próxima geração, sobre pessoas que eventualmente não tiveram e possam ter contato às obras, e isso se dá de várias formas. Né? Costumo dizer que o Tolkien tem várias portas de entrada. A porta de entrada da fantasia, desse mundo atrelado a algumas das coisas que a gente citou aqui, Star Wars, etc., é uma das portas, mas tem várias outras portas. Né? A literatura infanto-juvenil, né? No momento propício para isso, tem obras profundas para isso, como Hobbit. Na área acadêmica, tem outras obras não publicadas no Brasil do Tolkien, importantíssimos, principalmente para quem, como alguns dos nossos palestrantes, estudou, né, em nível de faculdade, o Tolkien, em nível de pesquisa acadêmica, o Tolkien, entre outros. Né, o Rafael também mencionou esse elo religioso também, que é um outro aspecto, principalmente atrelado ao relacionamento dele, à amizade dele com o Lewis, que também é uma outra porta de entrada, é um outro caminho para chegar a um pouco do que rascunhamos aqui hoje. Né? E claro, pelo tempo e até pela profundidade do autor, toda vez que a gente faz um evento desses, a gente só rascunha a superfície. Né? Fala de um pouquinho do que nos deixa interessado sobre os livros, basta ir lá para mergulhar. E outra coisa que acho que a gente falou também em outros eventos e em outros momentos é Tolkien é fenomenal por causa disso. Você se interessa por uma coisa pequena e vê aquela porta de entrada, vai lá e tem mais. Tem mais cômodos na casa, né? Tem mais profundidade, tem uma profundidade que a gente nem mencionou aqui de linguística, enfim, diversos lugares e caminhos por percorrer dentro da literatura deste autor.
Bom, de qualquer forma, como eu falei no começo, a HarperCollins agora passou a oficialmente publicar, né, as obras do Tolkien no Brasil. Anteriormente estava em outra editora, né? O compromisso da HarperCollins com o autor é de publicar toda sua obra, inclusive as coisas que nunca foram lançadas antes no Brasil, como a História da Terra-média, que eu mencionei, entre outras obras previamente não lançadas no Brasil, principalmente as obras não lançadas que são importantes para a área de estudo acadêmico. Estamos começando um pouco pelo fim na nossa jornada. Primeiro livro escrito pelo Tolkien que vamos lançar é A Queda de Gondolin, que é provavelmente a última obra que o filho do Tolkien, o Christopher Tolkien, vai produzir na vida, vai editar do pai, provavelmente uma das últimas obras que teremos inéditas do Tolkien. E no Brasil a gente está se matando aqui com as pessoas que estão aqui no palco e muitas outras pessoas que não estão aqui representadas hoje, mas fazem parte da equipe de produção dessas obras. Estamos correndo aí para tentar um lançamento simultâneo, é a primeira vez, uma coisa inédita aqui no Brasil, mas um lançamento simultâneo dessa obra no Brasil e no exterior. Então o leitor na Inglaterra, nos Estados Unidos, vai ler pela primeira vez, na mesma hora que o leitor brasileiro, em português, A Queda de Gondolin, no dia 30 de agosto, que é a data de lançamento mundial oficial dele. Teremos um evento, alguns eventos, né, em cidades distintas aí, para quem está assistindo pela internet, não vai ser só em São Paulo, né, vai ter outros locais também, de abertura de caixa, para, enfim, os leitores poderem ler exatamente na mesma hora que seu amigo lá em Oxford está lendo, enfim, Nova York está lendo, as pessoas ao redor do mundo estão lendo, A Queda de Gondolin. Indo para frente, temos outras obras inéditas também. Em novembro, Beren and Lúthien. A gente está fazendo um pouquinho de ordem invertida aí, né? O Beren and Lúthien, Beren e Lúthien, foi lançado no exterior antes, né, da Queda de Gondolin, mas até para aproveitar essa oportunidade, a gente está começando pela Queda de Gondolin, essa oportunidade do lançamento simultâneo mundial. Entre outras obras, os tradutores, a equipe de tradução, a gente montou um conselho de tradutores, até baseado em tradução bíblica, que é uma coisa que a gente tem um pouquinho de experiência, né? Mas enfim, para trazer o restante da obra. Tem coisas importantes, decisões, e para quem ama esses livros e discute, lê e estuda esses livros, que já tem na biografia, que a gente está lançando aqui na Bienal, né? É o primeiro lugar onde ele está disponível, a biografia. Vou até pegar ele aqui para mostrar para vocês. Eles não viram ainda o livro, mas enfim. que é a biografia do Humphrey Carpenter. Tem outras biografias, né, do Tolkien disponíveis, mas essa é a biografia de alguém que conviveu com o Tolkien. Para os estudiosos de Tolkien, certamente é o mais valioso. O Humphrey não só produziu a biografia, como também fez o compilado de cartas e outras obras, né, que estudam a vida de Tolkien, justamente porque ele teve acesso ao autor, né, conviveu com o autor, e também as cartas, todos os documentos do autor, com certeza é a pessoa mais apropriada para falar sobre. E uma obra bem densa, que certamente vai levar às outras obras também. E como eu falei, já contei um pouco das decisões editoriais, de termos decisões de tradução e editoriais, eu acho, de termos, lugares, enfim, coisas que vão nortear o restante do trabalho com esses livros. Então vale a pena dar uma verificada, que já vai ter alguns spoilers legais aí para o restante das obras. Mencionamos também o Dom da Amizade, que eu vou pegar aqui também. Obrigado, Cris. Que também lançamos em junho. Que é uma obra que faz uma ponte entre dois autores próximos ao nosso coração aí, que estão na mesma casa, né? C.S. Lewis, com suas obras, a gente já lançou 5 obras do C.S. Lewis na HarperCollins Brasil, enfim, e dois autores que, coincidentemente ou não, a gente já viu que acho que ambas as obras deles são um resultado da influência mútua deles. São alguns dos autores mais conhecidos, mais lidos, né? Ambos são autores que estão na lista de top 10 livros mais vendidos, autores mais vendidos da história, né? Enfim, isso aqui vai contar um pouquinho, é uma espécie de biografia de ambos os autores, te inicia também para as outras obras do Lewis e do Tolkien.